Um novo relatório posiciona a cidade do Porto como uma das melhores cidades do mundo para quem procura um estilo de vida saudável. Elaborado pela Health News, um site que se dedica à divulgação de informação sobre a área da saúde, a cidade do norte do Porto ficou em quarto lugar no ranking mundial, apenas atrás aí de Amsterdã, Bruxelas e Boston. E para determinar quais as cidades mais saudáveis para se viver, os pesquisadores avaliaram 40 cidades pelo mundo com base em 10 fatores, que incluíam. Aí ó, níveis de felicidade, atividade física média, horas de sol, qualidade do ar, semana de trabalho média, o custo das inscrições e academias e alguns outros. Eles atribuíram pontuações ponderadas a cada métrica e combinaram nas para dar a cada cidade uma pontuação até 100. Essa pontuação total ajudou então a classificar as cidades, identificando as melhores para uma vida saudável. E Amsterdã, na Holanda, ou Países Baixos, né, é a cidade que surge em primeiro lugar. Ela é reconhecida pela sua cultura de ciclismo, com 63% dos seus residentes. A pedalarem diariamente. É um número médio de horas gastas em atividades físicas por semana por lá, é o dobro da média global, com 12,8 horas. A Holanda está no ranking do sexto país mais feliz do mundo, né? E a capital apresenta níveis de obesidade de apenas 15,05%. Amsterdã é ainda a cidade com a média mais baixa de horas de trabalho semanais, com apenas 30 horas trabalhadas. Vamos conferir aí o que o relatório diz sobre o segundo, sobre o terceiro lugar e também sobre a cidade do Porto? Então acompanha aqui comigo. Em segundo lugar, ali aparece Bruxelas como melhor cidade. 74% dos belgas afirmam estar com boa saúde. Bruxelas tem uma classificação elevada em termos de satisfação com os serviços de saúde, com 87% dos residentes satisfeitos. E a cidade, que é a capital da Bélgica, está repleta de espaços verdes, parques e florestas. A cidade também tem um dos índices de poluição atmosférica mais baixos, situando-se em apenas 20. Em apenas 4 anos, as zona de baixas emissões da região de Bruxelas, capital, ajudou a produzir uma redução de 30% na poluição atmosférica, demonstrando aí como essa regulamentação do tráfego melhora visivelmente as condições de saúde e ambientais. Bruxelas oferece preços de adesão a ginásios muito razoáveis, US 33 dólares e 56 centes, com os residentes praticando uma média de 6,9 horas de exercício físico por semana. Vamos para o terceiro lugar? Boston, que fica nos Estados Unidos, é conhecido pelos principais hospitais e centros de pesquisas do mundo. É também o um lar de universidades importantes como Harvard Medical School. E as pessoas em Boston trabalham cerca de 40 horas por semana. Mas permanecem ativas exercitando a aí 6,3 horas por semana. As inscrições e academias são bem caras por lá, viu? custando em média 95 dólares e 56 centes. E além disso, Boston é conhecida por sediar a Maratona de Boston, né? A maratona anual mais antiga do mundo. Desde 1897. Falando em meio ambiente, Boston recebe mais sol do que Porto ou a Cidade do México, por exemplo, com mais de 2.634 horas por ano. A cidade tem baixa poluição atmosférica, com índice 13 e muitos parques e ciclovias para os moradores aproveitarem. Agora vamos lá, vamos ver o que a pesquisa traz a respeito do Porto. A vibrante cidade de Portugal possui qualidades que a tornam uma excelente opção para uma vida saudável. A sua localização costeira garante. Muitas oportunidades para atividades ao ar livre, desde caminhadas ao longo do Rio Douro até caminhadas em parques naturais próximos, né? A cidade oferece uma dieta rica em frutos do mar frescos, vegetais e azeite, contribuindo para diminuir os índices de doenças cardíacas e promovendo o bem-estar geral. O Porto beneficia ali, de um clima moderado com 2468 horas de sol por ano, incentivando a prática de exercício ao ar livre com uma média de 5,9 horas por semana. Tem um custo de vida mais baixo em comparação com as outras cidades, tornando aí mais acessíveis as opções de alimentação saudável e instalações desportivas. A assinatura mensal, por exemplo, da academia de ginásio custa cerca de US 39 dólares e 46 por aqui. A moeda utilizada como padrão Nessa pesquisa foi o dólar. Eu quero saber se você curtiu né? essa pesquisa, te deixou aí com vontade de morar no Porto, você conhece a cidade do Porto, eu vou deixar o link da pesquisa bem completa aqui na descrição do vídeo para você conferir as outras cidades também, tá? Caso você tenha interesse. Lembrando que na descrição do vídeo você também tem vários links que são úteis para sua mudança e para sua viagem para qualquer país do mundo. E os links têm descontos exclusivos para os seguidores do canal, ok? Então se você não precisa usar agora, pega o link ali deixa anotadinho, guardadinho com você, uma hora eu tenho certeza que você vai usar. Me conta o que você achou então dessa pesquisa. Eu sou Ana Carolina Braga, esse é o canal Posso Te Mostrar, a gente se vê na próxima, tchau!